Mais um dia normal aqui na Ilha dos Gados, até que eu vi uma menina na barraca, fui até ela. Ei moça, Oi, está vendendo o que aí? pastel. Quer? Aí só vende pastel Claro que não, coca também. Vou querer um pastel e uma coca. Está bem. Quanto é que vai custar? R$ 10. Pronto, pode levar. Eita tropa, até que foi bem rápido.